Fala aí galera, tudo bem com você? Guinho aqui, hoje estou aqui com o Vinci Gameplays pra mais um episódio de Mind Dicas, né? Porque eu gostei de fazer. E ele sabe os negocinhos bem da hora, que é uma geladeira com fogão já, é muito bom. Olha lá, já tá mandando salve. Salvado. E ele fez aquele muro ali, ó, com V de Vinci e G de Guinho. Ficou muito top. E nós estava tentando fazer ali atrás as construções e deu certo, algumas. Tá fazendo uma lareira. Aqui, ó. Isso aqui é a cozinha dele que ele fez. E eu já aproveitei e vi um bug. Eu descobri um bug na... Ó. Coloca a na mão. Ó, vou mostrar o bug. Fica parado. Olha o bug. Que bug intenso. Não, intenso não. Ó, a fornalha aqui tem dois lados. O lado que tá apagado e o lado aceso. Bem bizarro esse bug. Olha. Que louco. E com o ejetor também. Coloca o liberador na... Oxi, na mão. Olha lá, um bug bem intenso. Você fala liberador, ele coloca madeira. Olha lá, esse aqui também é um bug, mas... Outro bug estranho. Eu acabei de ver ali, ó, com ele. Olha que estranho. Pronto. Pronto. E a lareira que eu fiz ficou bem bonitinha. Lareira moderna. Deixa eu colocar aqui. E eu vou fazer ela e o Vince vai fazer o que ele fez aqui, essa cozinha. Então eu vou começar aqui. Basicamente você vai precisar do muro. Eu recomendo para quem tá fazendo uma série survival, não coloque chão de madeira, porque se for fazer isso com chão de madeira vai bugar. Vai bugar, não, vai queimar tudo. Vó, por favor, né? O que ele falou aqui no chat? Eu sei usar o observador. Legal. E eu vou fazer aquilo ali, ó. É bem básico o negócio. Eu só não lembro como faz. Deixa eu ver. Lembrei. Ó, tanto lugar pra fazer, eu faço aqui, ó, na água. Bom, basicamente você vai precisar disso. E vai acender e colocar vidro. Tive uma mini proteção. Depois, mais em cima, você vai colocar isso aqui. Isso. Oxi. Aí depois eu vou colocar um bloco de quartzo aqui e aqui. Colocar duas estantes. E colocar isso aqui. E isso aqui com a flor que você quiser. Eu peguei a laranja porque é bom. E aí, já tá uma salinha moderna. Bem bonita, ó. Eu vou até, depois dessa, vou até fazer tipo um negocinho aqui assim, ó. Bloco de terra, cadê? Olha. Agora fazer um sofazinho aqui ficava bom, hein? Deixa eu fazer um aqui, um aqui.
Deixa eu pegar o bloco de quartzo. Não. É um pra trás, um pra trás. Aqui. Agora vou pegar o trilho. Trilho. E ele tá numa explosão louca ali, ó. O bicho chato. Além de chato, ela é gato. E o carrinho, cadê o carrinho? Não. Carrinho. Aqui e aqui. Aí derruba aqui, derruba. Quebra. Ops. Aí vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Coloca o carrinho e chuta. Agora vem. Faz a mesma coisa aqui. Aqui e aqui, coloca um carrinho e chuta. O que faltou agora só... Cadê? Isso aqui. Bom, praticamente eu fiz uma salinha moderna. Só deixa eu empurrar isso aqui pra frente. Um pouco. Eita, eu acho que eu empurrei muito. Ah, não. Tá bem aqui. E aí, eu fiz uma salinha moderna aqui, ó. E tem que pedir pra ele fazer isso aqui, ó. Na verdade, não. Só olhando já dá pra saber. Vou precisar de uma fornalha. Fornalha? Fornalha. Cadê? Onde fica? Isso aqui. Fornalha. Liberador. Liberador. E aí, eu vou colocar a fornalha aqui. Olha, ele tá cagando o mapa praticamente. Colocar aqui. E o botão, né? Botão, cadê o botão? Botão. Ejetor, sai do meio, Satanás. Ejetor. E agora uma porta de ferro. E aqui. Só não sei como pôr a porta. Aí. Bom, agora você aperta. Você aperta aqui. Deixa eu pegar a comida aqui. Vou pegar filé. Colocar aqui. Colocar meio pé. Meio pé aqui. E aqui também, você pode fazer. Aí você abre aqui e vai agitar a carne. Esse já automaticamente esquenta. Deixa eu falar aqui. Finalizar o vídeo. Galera, vou fazer um corte aqui porque tá uma musiquinha bem chata aqui e já volto. Voltei, galera, tive que dar um corte aqui porque tava passando o carro da Cândida. Então já voltei aqui, vou finalizar o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like. Se você for novo no canal, se inscreva para estar fortalecendo o canal. Falou!